Tela Quente. Oferecimento TIM. Ajuda você a se comunicar mais e ir mais longe. A TIM é como um trem, não para nunca. Para você se comunicar mais e ir mais longe. Qual é o seu destino? Queremos ajudar você a chegar lá. Oferecimento Guaraná Antártica, apoiando os craques do futebol. Máxima. Homo Progresso, melhor homo dos últimos tempos. Skol, redondo é voltar com segurança. Pegue um táxi. Trufa Chocolates Brasil Cacau, Big Qualidade, Preço Brother. Pela 11ª vez. Acha que se sentir inchada é normal? E essa aqui também, tá? Nossa, Fê, quanta canga, que exagero. Exagero foi meu fim de ano, festas de Natal, ações e sair do ritmo. Então é normal se sentir inchada, né? Agora haja canga pra se esconder. Não, normal é se sentir bem, ainda mais no verão, e a Activia pode ajudar. Só a Activia contém DAN regulares, que ajuda a manter o intestino no ritmo, o que reduz a sensação de inchaço. Menos de R$1. Activia é da Danone. Um bom negócio, bomnegócio.com. É fácil, você coloca um anúncio grátis, combina com o comprador e fecha o negócio. Bomnegócio.com. Bom pra quem vende, bom pra quem compra. Bomnegócio.com. Neste verão, a sua missão é se divertir muito ao som de Racionais MCs, Thiaguinho, Strike, Raimundos e Ivete Sangalo no Planeta Atlântida 2013. E ainda tem muito mais. Você não pode ficar de fora dessa festa. É nos dias 1º e 2 de fevereiro, na Saba, em Atlântida. Garanta já seu ingresso pelo site planetaatlantida.com.br ou nas lojas Renner. Curtir Pepsi no Planeta pode ser muito bom. Nova Skin, o cervejão do Planeta. Coleção Planeta Atlântida Renner, entre no ritmo. Planeta Atlântida 2013, a maior festa do planeta. O Bom Dia Rio Grande desta terça-feira traz os fatos da madrugada, as primeiras notícias do dia, a situação do trânsito, o que rola no esporte, a previsão do tempo e ainda... O mundo das top models. Para quem pensa que essa é uma profissão onde só existe glamour, fique atento. Um especialista no assunto dá dicas para quem quer seguir a carreira de modelo. É às 6h30 da manhã. Acorde cedo e comece o seu dia bem informado. A maletinha da Xuxa agora está mais completa. Gente, cruzando as pernas, a mamãe patinha foi procurar. Todas as edições do XSBB do 1 ao 11 juntas na maletinha. Nesta terça, na sessão da tarde, você vai conhecer um cãozinho diferente de todos os outros. Eu sou um cachorrinho vampiro camarada. Ele veio da Transilvânia para fazer novos amigos, mas tem uma galera que quer se aproveitar de seus incríveis poderes. Você tem que pegar o cachorro pra mim. Cachorro Vampiro, filme inédito. Show de bola. Nesta terça, na sessão da tarde.